A revista Ciência UFPR nasceu em 2016 com o propósito de ser um veículo impresso de divulgação científica da universidade. 3 edições foram publicadas com diversidade de temas e viés institucional. Em 2018, começa uma nova fase, buscando a aprovação de um projeto editorial consolidado e a criação de um projeto gráfico atrativo. Inspirada em publicações de referência como a pesquisa FAPESP, a revista Ciência UFPR passou a valorizar ainda mais o nome que leva, apresentando um conteúdo científico selecionado e aprofundado. O protagonismo das publicações é a ciência feita na UFPR e seu retorno para a sociedade. Agora, a revista Ciência UFPR inicia uma nova etapa. A publicação passa a oferecer seus conteúdos em um portal online. O objetivo é chegar a mais pessoas com um espaço abrangente e interativo. Além do conteúdo habitual, repleto de informação científica, o site da revista Ciência UFPR apresenta contribuições de pesquisadores, perfis de cientistas historicamente importantes, agenda de serviços sobre a área científica com editais e chamadas. Tudo isso com a parceria dos pesquisadores que participam ativamente, escrevendo artigos e sugerindo pautas. Os conteúdos produzidos em inglês em parceria com o Centro de Assessoria de Publicação Acadêmica garantem ainda mais espaço para a ciência produzida na UFPR. A proposta do site é ser uma plataforma com recursos multimídia, que narram as reportagens a partir de vídeos, ensaios fotográficos e áudios. Ainda existe um espaço para feedback e interação dos leitores, que ajuda a aprimorar cada vez mais a divulgação científica da UFPR. A ciência inspira, transforma, aprimora. A ciência está enraizada na UFPR e o jornalismo científico conta essas e outras histórias. Acesse e confira!